Essa fruta parece um objeto de decoração de tão linda que é. É o cacau e às vezes a gente não conhece, mas a pérola Polilo vem pra cá. Tudo bem, meu amor? Tudo bem, você? Também. Ah, eu vou Ai, não é procurar. lindo? É demais. Qual Ó. sobre esse? Ai, minha mão tá cheia de creme. Tá, então eu posso Por abrir? favor, esse aqui, olha, que tá Ó. lindo, amor. Esse aqui eu deixei prontinho pra gente fazer o creque. Olha. Olha que coisa mais linda que é o cacau fresco. Dá pra ver? Dá. Ó, é assim que a gente tira a amêndoa. Então a gente quebra, colhe, quebra ele e aí aqui a gente. Você vai querer experimentar a amêndoa? Vou, mas antes, espera lá. Por que que esse amarelo Porque são que é o... variedades diferentes. Olha que coisa mais não é o linda. ponto de maturação? Não, são variedades. Então a gente tem Olha aqui que coisa linda, a gente. forasteiro. Qual que é, forasteiro? É a amarela. Essa daqui, ó. Tá. Tá? Aí a gente tem a crioulo, que é essa amarela. Deixa eu mostrar pra vocês. Forasteiro é essa vermelha. Isso. Crioula amarela. Isso. Olha que coisa mais linda. E aí, o que eu fiquei apaixonada, que eu fiz até a minha fichinha, é esse aqui. Esse bordô. É, que chama, gente, trintário. É, trinitário. Trinitário. Meu nome é meio diferente, né? E olha a folha do E a cacau. folha, Tem uma loja de gente. chocolates na Amazônia. Não sei se você conhece Não. Cacau Whey, que os chocolates vêm embrulhados nesta folha. Ai, que coisa mais Coisa linda. mais. Olha que Olha, trabalho olha a lindo. perfeição. Porque assim, essa ideia que a gente trouxe hoje de mostrar o cacau, porque é o seguinte, essa empresa, ela viu além, por isso que tá até no nome, Será que eu vou gostar? eu Bora ver, acho, né? Eu que sou é chata com a além do fruta. chocolate. Então hoje a gente não tem chocolate na mesa. Põe tudo? Não, só chupa. Só coloca, não, né? Então tá bom. Não, vou, eu vou. Vai? Claro. Então tá É, bom. se não gostar, eu fico de costas. Mas eu acho aquela coisa, sabe quando é bom a gente chupa até o caroço? Então você vai provar o néctar do cacau. O néctar do cacau. Sentiu? Muito gostoso, né? Ó, vou Então provar, a né? gente Ó, colhe. todo Isso. branquinho a gente degusta. É gostoso, viu? E eu sou chata pra fruta. Chata, sou chata. É. Ai, mas o cacau não tem como não gostar. Mas não lembra chocolate. Não, não tem nada a ver com Nada a ver. chocolate. A gente tá falando da fruta fresca. O chocolate, desse processo, ele vai ser quebrado, tira a amêndoa. Gente, tudo isso aqui é manual. Então foram pessoas que fizeram a 100% manual. Então eles quebram, aí ele vai passar por alguns dias fermentando bem. Fala. O que eu comi é o branco É que esse aqui, ó. envolve a amêndoa. Isso, A amêndoa que néctar. era para eu morder? Não, Ah, ainda bom. não. Ah, tá Ainda bom. não. Você comeu o néctar, O que a néctar. gente tem até o suco para provar. Tá. Aí dessa amêndoa, ele vai passar por essa fermentação, aí ele vai para o sol, tipo café. Vão lá, vão mexer no grão. E aí depois ele vai ser torrado, e aí daqui vira o chocolate, gente. Então, assim, do Pera lá, então cacau, é a semente? isso que vira uma amêndoa, porque secou. Isso eu posso comer? Pode, você vai adorar. E as calorias são, meu, é muito pouca caloria. Então aquele snack para de tarde, Olha. isso, ele é quebradiço. Gostou? Gostei. Ó, Sentiu o minha mão cheia de amargor? creme. Bem amargo. Então daí que vem o chocolate. Bem amargo. Bem amargo. Bem amargo. Por Porque isso amargo que a não gente me... fala cacau 70%, 90% é amargo, porque daí vem dessas sementes. Já lembro o chocolate aqui. Já lembro. Agora essa daqui com açúcar demerara você pode comer. Porque eu sei que a Regina faz dieta, a gente tem que cuidar da dieta dela, Todo mundo né? pergunta, Regina, come? Não, como nada. É, agora não é muito bom? Então o que que eles fazem? Pega o cacau, abre, cuida da amêndoa como se fosse para fazer um chocolate e aí surge a amêndoa torrada ou a amêndoa caramelizada. E aí a gente pode comer como um snack. Eu gosto de comer como um lanchinho. Tá. Se a gente pega essa amêndoa aqui, como vocês vão ver, e aí a gente corta ela esmaga, tá vendo? Olha, esfarela toda. Esfarela. E aí a gente tem o nibs. Conhece nibs? Conheço. Então, os São três nibs, tipos de nibs aqui. isso, três tipos. O nibs sem sabor,
que é esse. Porque assim, não tem nem salgado e nem doce. Você pode fazer o que você quiser com o nibs. Porque como ele tem muita, ele tem a gordura do cacau, ele absorve o sabor. Então quando a gente come o nibs, a gente está comendo os mesmos benefícios da amêndoa, porque ela está triturada. Isso que eu ia perguntar, por que consumir isso? Porque é uma semente com muitos nutrientes. Muito, tipo, é gordura super boa. Rico em antioxidante. Então o cacau, gente, ele é um super alimento. Então ele tem nutrientes, ele tem fibras, ele tem vitaminas e ele é um dos tops de antioxidantes, que são os flavonoides que a gente encontra na uva e também um pouco nas azeitonas. Então ele é energizante, antidepressivo, porque você fala, ah, come um chocolatinho quando você tá triste. Tem fundamento. Tem fundamento. Então ele cuida das nossas veias, ele é super bom pro nosso cérebro. Mas e aqui... Pode continuar. Aí aqui, eu queria que você experimentasse esse, que você vai adorar, que é com rapadura. Com rapadura? Isso. Quando eu experimentei outra, eu falei, meu, ela vai adorar esse. Porque eu conhecia... É a semente do cacau trituradinha? A amêndoa do cacau. Porque virou amêndoa porque ela já secou, não é muito bom? Isso aqui tá é pra quê? Rapadura, né? Não, rapadura. Então você tá em casa, poucas calorias, muita saúde. Muito e aqui sabor. Tem na versão sem açúcar, que eu coloquei na salada de abóbora assada. Era isso que eu ia perguntar, mas eu tô vendo tantos pratos. Então você pegou o nibs de chocolate. Isso. Que é a amêndoa do cacau, isso, sequinho. Então, colocou aqui. Isso, coloquei na salada aqui. De abóbora. Dá sabor e sustância. Muita energia. E o que é legal é a crocância. Porque quando a gente tá cozinhando e a gente quer aquela coisa, aquele crunch na salada, é o nibs perfeito. Aqui, esse aqui é granola, gente. Então você pode perfeitamente... Eu vou colocar um pouquinho para você experimentar. Colocar no seu mamão, colocar no iogurte. E aqui tem um pouco de tapioca e coco. É bem, é assim, esses produtores, eles fazem as coisas com muito carinho, valorizando a própria região, que é a Bahia. Então, eu achei assim, chama granola baiana, porque tem todos os ingredientes da Bahia. Super gostoso, como eu sempre falo, para colocar com mamão, nossa, colocar com gostoso. Açaí. Não, comer assim, no leitinho. Muito gostoso. Ai, no leitinho no das crianças. Exatamente. Para criança, o que, que eu ia sugerir hoje? Porque eu adoro falar dicas para criança, que é o nosso canapé de queijo branco. Esse aqui com... É. Com e aí, gente, que a gente... Eles, né? Temperaram o nibs. Então, aqui tem azeite, condimentos e sal. Então, sabe quando você quer dar aquele toque num queijinho, numa sopa? E aí eu fiz... E esse aqui? O que, que é isso aqui? Isso é um melaço. Hoje é muita coisa, gente. É, então. Ó, pega você com a sua mãozinha e o canapé. Não você quero. Quer o bolinho? É. Então tá. Né? Aqui, então, esse daqui você pode moer na hora. E a gente finaliza. A criançada vai adorar queijo branco com esse nibs temperado. É uma delícia, gente. Aí, a gente vai pros líquidos, né? Boa. Isso que eu gosto. Então eu vou dar pra você... Tudo do cacau. Isso aqui que você provavelmente... Você já experimentou o suco? Vou falar que nunca experimentou, mas você já... Vamos perguntar. O suco do cacau, então, que é o mel. Gente, isso aqui é maravilhoso. Eles fazem super carinhosamente, na hora, colhe e faz todo um processo único de extrair essa água do cacau, o néctar. Nossa. É muito bom, não é? Nossa. Parece que tem gotinhas de limão. Então, ele tem um toque fermentado cítrico. Ele oxida muito rápido, então ele tá congelado. E você coloca, em 24 horas você toma todo o frescor. Então, o que que é? É praticamente o cacau congelado. Do jeito que eles colhem, eles já congelam. Fazem o processo, que é espremer. E aí a gente vem pra cachaça, que não é cachaça. Porque cachaça só pode falar quando é de cana. De cana, isso. Então é cachaça, que é praticamente... Por que que era fermentado. Dos deuses, né? Porque os deuses faziam essa fermentação para rituais. Misturava com milho e aí saía uma bebida alcoólica. Então ele tem essa capacidade de fermentar. Então a gente tem a cachaça branca e aí tem a marrom, que é... do carvalho. Nossa, só que olha, deve ser caríssimo. Coisa. Olha que lindo, deve ser maravilhoso. Caríssimo. E tem que ser. Se o uísque é caro, por que a cachaça é barata? Exatamente. E olha,
que capricho, que embalagem linda. E ele vem numa caixa maravilhosa. E o que eu achei muito legal é o cuidado e a valorização. Isso mesmo. Sustentabilidade. Aí a gente vem pro melaço, que é isso aqui cozido, que é o que eu fiz o bolo, gente. Olha que coisa mais linda. Pérola do céu, olha. Olha, e aí a gente fez o bolo, tá? Com o melaço, com a cobertura. Vamos ver o melaço. Gente, esse bolo não tem ovo, não tem leite, não tem manteiga. Ele é 100% vegano, não é uma delícia? Tá lindo, fofo, mas não que o vegano não fosse, mas se você não fala, a gente não imagina. É impressionante como o cacau tem um cítrico, uma acidez, esse fermentadinho que fica, né? E aí, pra fechar, os vinagres, que aí a gente coloca na pimentinha, que tem o balsâmico e tem o branco. E aí, toda essa linha, então, e tem o chá, toda essa linha feita do cacau, sustentável. Que é nosso e a gente Nosso, brasileiro, saudável, que a gente pode usar na nossa cozinha, no nosso dia a dia. André Rezende, há umas 3 semanas atrás, me deu um cacau. Ele falou pra mim, você quer um cacau pra você? Eu quero. Pode deixar. Levei que eu deixo. Pra casa, eu coloquei na mesa de centro da sala. Não, pra decorar é uma coisa linda. Aliás, obrigada ao meu hortifruti que achou esse cacau Quanto fresco. Quanto custa cacau? Eu não tenho noção de Olha, preço. Olha, a caixa, mais ou menos R$80 e vem uns 10 cacau. Que é muito, hein? É o que você tem aí, mais ou menos. É muito. Mas assim, fresco é bom pra aproveitar, mas depois ele oxida. Gente, isso aqui eu cortei agora antes de entrar. E ele já tá oxidando, ele vai escurecendo muito rápido. Então, o mais interessante é comprá-lo já processado. Sim, sim. Todos esses produtos podem ser consumidos num prazo de validade que você pode consumir na salada, você pode enrolar brigadeiro com esses níveis. Você fez chá de cacau? Fiz chá de cacau, quer? Não, eu quero saber como é que é. Como é que é? Com a semente? Não, é assim, é um sachê. Ai, então, o que que acontece? Tudo prontinho. É, o sachêzinho, ó. Eu não vou colocar a minha mão, mas o que é? Essa casquinha mais triturada, ela não vai ter gordura, mas, gente, é um chocolate quente. Para, seja, vou tomar. É um chocolate quente. Não vou me aguentar. Olha o aroma. Ui. Opa, deixa que eu pego, Tô com a mão escorregadia do creme, obrigada, do creme do André. É assim, é chocolate. Quem não pode tomar chocolate quente? Não é tudo? Aí eu coloquei uma laranjinha. Ficou melhor ainda. Pode colocar um hortelã, pode colocar uma maçã. E quem não pode tomar leite ou a gordura, isso. Não é muito bom? Você pode fazer como uma cobertura, que você, em vez de usar água, usar o chá de cacau. Eu fiquei apaixonada por esse chá. Onde eu acho essas coisas de cacau? Na internet. Isso aqui é um produtor que teve um olhar diferente, porque o cacau hoje ele é focado no chocolate, que são só 40 gramas. Então ele olhou para esse produto e viu uma oportunidade. Tanto que estava sendo desperdiçado. Isso. Então, assim, ele criou essa linha de produtos, cada vez sempre mais criando, para valorizar e fazer um produto 100% sustentável. Então a gente encontra na internet, eles podem entregar para vocês. Por isso que estrangeiro, quando vem pra cá, fica embasbacado, né? Porque olha a exuberância dessa fruta, Sim. a quantidade de O cacau, derivados. Ele é um fruto muito farto, né? Ele tem uma safra longa, então a gente consegue colher durante algum tempo o cacau, e aí daí vem o chocolate. E o cacau da Bahia é um dos tops do mundo, né? É tipo um que a gente fala, que é muito bom, é muito favorável. A Bahia é o maior produtor do Brasil? A gente tem Bahia, Pará, Amazônia, Pará e Espírito Manaus, Santo, e até na Rondônia tem cacau. Ele foca ali no Equador, então tem que ser uma região tropical, quente, abafada. Então, Bahia, Pará, Amazonas, Espírito Santo e Rondônia. São os maiores produtores do Brasil. São. Valorizar muito sempre bom. O que é nosso. Ô, Pérola, você é o máximo. Ah, obrigada. Você tá bem, a família? Tá todo mundo bem. Aliás, um beijo pra todo mundo que me assiste. É, um beijo pra Nini, que trabalha comigo. Ela fez aniversário essa semana. Beijo, Nini. Parabéns. É, um beijão. Um beijo pra Bia, minha filha. O que mais? Pra todo mundo assiste, todo mundo adora esse programa. Boa, muito obrigada. É sempre uma delícia receber a Pérola. Ela traz umas coisas tão acessíveis, né? Isso, e tão saborosas. A ideia é justamente essa, né? Quando eu pensei nas receitas, foi de transformar o cacau numa oportunidade das pessoas consumirem os nutrientes de outra Exato, forma. Que Porque não o só... chocolate é muito bom, mas é chocolate, às vezes tem açúcar, às vezes tem Sim. leite, né? E dessa forma a
gente consegue... Amplia o leque. O nipis, por exemplo, ele é riquíssimo em vitamina C. Tá riquíssimo você em vitamina C. Você põe na salada... Vou dar o site da Pérola. casadapérola.com. casadapérola.com. Instagram da Pérola. Pérola Polillo. Segue lá. Com dois L's. Pérola Polillo. Mais do Cacau é a empresa que faz essas delícias. O site é maisdocacau.com. E também vou agradecer Hortifruti Princesa do Oeste. Que arranjou esse cacau. Parabéns. Maravilhoso. E todas as receitas, que aí vocês entram lá e começam a falar cada receita. Eu vou postar, prometo. Agora, o nome do mais do Cacau é maravilhoso, né? É tudo, né? É exatamente o que eles falam. É Mais do Cacau, mais do que cacau. Realmente é uma fruta brasileira que é mais que chocolate. E ela vai disponibilizar as receitas dela no... No meu Insta. E no deles também, tá? Casa da Pérola? Isso, no Casa da Pérola, no Pérola Plínio. Eles não deixam a gente esquecer, né? É isso, mas é isso mesmo, viu, gente? Quando eu tava em casa, eu fazia igual. Obrigada. Meu amor, até breve, que agradeço. Adorei o look hoje, como sempre, linda. As ordens. Muito obrigada. Obrigada, viu? Minha querida.